When I was well into the second grade at school and tormenting Bill Radley became passé, quando eu estava bem na segunda série, na escola, o tormento dos, do Bill Radley se tornou algo do passado. The business section of Maycomb drew us frequently up the street past the real property of Mr. Harris Lafayette Dubois. A vizinhança problema em Maycomb nos levava frequentemente até a rua ao longo da propriedade da senhora Harry Lafayette Dubois, no caso aqui. Jen and I hated her. Jen e eu a odiávamos. If she was on the porch when we passed, se ela estivesse na varanda enquanto passávamos, we would be raked by her wrathful gaze. Nós seríamos examinados pelo olhar furioso dela. Subject to ruthless interrogation regarding our behavior. Nós seríamos sujeitos ao interrogatório cruel a despeito de nossa conduta. And given a melancholy prediction on what we would amount when we grew up. E fazermos uma previsão melancólica de qual seria a nossa renda quando crescêssemos, which was always nothing, o qual era sempre nada para ela. A qual era sempre nada para ela. Hey, Mr. Dubois. Olá, senhora Dubois. Don't you say hey to me. Não diga oi para mim, you ugly girl, sua feiosa. You say good afternoon, Mr. Dubois. Diga boa tarde, senhora Dubois. She was vicious. Ela era violenta. Once she heard Jen refer to our father as Atticus, and her reaction was apoplectic. Ela era violenta. Uma vez que ela ouvisse o Jen se referir ao nosso pai como Atticus, a reação dela era... Ela tinha uma reação furiosa, né? A lovelier lady than our mother never lived. Uma moça mais adorável que a nossa mãe jamais viveu, she said. Ela disse. And it was heartbreaking the way Atticus Finch let her children run wild. E era de partir o coração a falta de controle do Atticus Finch sobre as crianças dela. Countless evenings, Atticus would find Jean furious at something Mr. Dubois had said when we went by. Inúmeras noites, o Atticus percebia que Jean estava furioso por algo que a senhora Dubois disse enquanto passávamos. Easy does it, son. Acalme-se, filho. She's an old lady and she's ill. Ela é velha e está doente. You just hold your head high and be a gentleman. Mantenha a cabeça erguida. Seja cavalheiro. Whatever she says to you. Seja o que for que ela diga a você, it's your job not to let her make you mad. É sua obrigação não deixar que ela te enlouqueça. Vamos de novo. The day after Jam's 12th birthday. Dia depois que o Jam completou 12 anos, his money was burning up his pocket. Ele estava doido para gastar o dinheiro que ele ganhou de aniversário. So we headed for town in the early afternoon. Então nós fomos até a cidade no começo da tarde. Jen thought he had enough to buy a miniature steam engine for himself and a twirling baton for me. O Jen pensou que ele tinha o suficiente para comprar uma miniatura de motor a vapor para ele e uma baliza de banda para mim.
It was then my burning ambition to grow up and twirl with the Macomb County High School Band. Era uma ambição ardente minha crescer e me juntar à banda da, da escola e mexer a baliza, na fanfarra no caso, né? What are you doing in those overalls? Por que você está vestindo esse macacão? You shouldn't be in a dress. You should be in a dress and camisole. Você deveria estar usando vestido e camisa. Young lady, jovenzinha. You grow up waiting on tables. If somebody doesn't change your ways. Você vai crescer e se tornar uma garçonete se alguém não te mudar. Come on, Scout. Vem, Scout. Don't pay any attention to her. Não dê atenção a ela. Just hold your head high and be a gentleman. Mantenha a cabeça erguida e seja um cavalheiro. Not only a finch waiting on tables, but one in the courthouse lawing for niggers. Não apenas um finch sendo um garçonete, mas um outro na corte de justiça defendendo negros. Your father's no better than the niggers and the trash he works for. Seu pai não é melhor que os negros e o lixo para qual ele trabalha. I had become almost accustomed to hearing insults aimed at Atticus. Eu estava quase acostumada a ouvir insultos. Eu estava quase acostumada em ouvir o Atticus ser insultado. But this was the first one coming from an adult. Mas esse foi o primeiro vindo de um adulto. On the way home, Mr. Dubose was not on the porch. No caminho de volta, a senhora Dubose não estava na varanda. In later years, I sometimes wonder exactly what made Jim do it. Depois de muitos anos, eu ainda me pergunto o que exatamente fez o Jen fazer aquilo. Jen had probably stood as much guff about Atticus lawing for niggers as had I. Provavelmente o Jen aguentou muito daquela besteira do Jen defender negros como eu. And I took it for granted that he kept his temper. Eu imaginei que ele se mantesse calmo a despeito disso. He had naturally tranquil disposition and a slow fuse. Ele tinha uma personalidade tranquila, mas um estupim curto, mas era de pavio curto. At the time, na época, naquele momento, however, I thought the only explanation for what he did was that for a few minutes he simply went mad. Naquele momento, contudo, eu pensei que a única explicação para o que ele fez foi que em alguns minutos ele simplesmente enlouqueceu. Why'd you do it? Por que você fez isso? She said you lawed for niggers and trash. Ela disse que você era advogado de negro e de lixo. You did this because she said that. Você fez isso porque ela disse isso? Yes, sir. Sim, senhor. Son, filho, I have no doubt that you've been annoyed by your contemporaries about me lawing for niggers. Eu não tenho dúvida que você vem sendo incomodado pelos seus colegas pelo fato de eu defender ou ser advogado de negros. As you said, igual você disse. But to do something like this to a sick old lady is inexcusable. Mas fazer isso com uma
com uma senhora velha e doente é algo inaceitável. I strongly advise you to go down and have a talk with Mrs. Dubose. Eu te aconselho com veemência descer lá e ter uma conversa com a senhora Dubose. Come straight home afterward. Volte para casa imediatamente depois. You don't care what happens to him. Você não se importa com o que acontece com ele. All he was doing was standing up for you. Tudo que ele estava fazendo era te defender. I never thought Jim to be the one to lose his head over this. Jamais pensei que o Jim seria aquele que perderia a cabeça a despeito desse assunto. I thought I'd have more trouble with you. Achei que eu teria mais problema contigo. Well, son. Bem, filho. I cleaned it up for her and I said I was sorry, but I ain't. Eu esclareci as coisas e disse que estava arrependido, mas não estou. Ericas. She wants me to read to her. Ela quer que eu leia para ela. She wants me to come. She wants me to come every afternoon after school and Saturdays and read to her out loud for 2 hours. Ela quer que eu venha todas as tardes depois da escola e nos sábados e leia para ela em voz alta por 2 horas. Ericas, do I have to? Do I have to? Eu tenho que fazer isso? Certainly, com certeza. But she wants me to do it for a month. Mas ela quer que eu faça isso por um mês. Then you do it for a month. Então você vai fazer isso por um mês. Ericas, it's all right on the sidewalk, but inside it's all dark and creepy. Ericas, não tem problema nenhum em ficar na calçada, mas lá dentro da casa dela é escuro, assustador. There's shadows and things on the ceiling. Ah, as sombras e coisas no forro. That should appeal to your imagination. Isso deve aguçar a sua imaginação. Just pretend you are inside the Radley house. Apenas finja que você está dentro da casa dos Radley. Mr. Dubose, Senhora Dubose. So you brought that dirty little sister of yours, did you? Ah, então você trouxe aquela sua irmãzinha suja, não é? My sister ain't dirty, and I ain't scared of you. Minha irmã não é suja e eu não tenho medo de você. Mr. Dubose, are you all right? Senhora Dubose, você está bem? It's time for her medicine. É hora do remédio dela. Ericas had 2 yellow pencils for me and the football magazine for Jen. Ericas tinha 2 lápis amarelos para mim e uma revista de futebol para o Jen, which I suppose was a silent reward for our first day's session with Mr. Dubose. Os quais eu achei que era uma recompensa implícita pelo nosso primeiro dia de sessão na casa da senhora Dubose. Jim told Dean what happened. Dean contou para ele o que aconteceu. Did she frighten you? Ela te assustou? No, sir. Não, senhor. But she's so nasty. Mas ela é tão nojenta. She has fits or something. Ela tem ataques ou algo assim. She spits a lot. Ela cospe muito. She can't help that. Ela não consegue fingir. When people are sick, they don't look nice sometimes. Quando as pessoas estão doentes, elas não parecem bem de vez em quando. She scared me. Ela me assustou. The next afternoon at Mr. Dubose was the same as the first. A tarde seguinte na casa da senhora Dubose
Foi igual à primeira. And so was the next. E a seguinte também foi igual. Until gradually a pattern emerged. Até que gradualmente um padrão apareceu. Everything would begin normally. Tudo começava bem. Aliás, tudo começava normalmente. That is, o que consistia em Mr. Dubose would hound Jen for a while on her favorite subject. A senhora Dubose incomodava o Jen por um tempo, falando sobre seus assuntos favoritos. Her Camilla's and our father's niggering love propensity. Ou seja, as Camilas dela, as flores dela, né? As quais o Jen destruiu. E a inclinação do nosso pai em amar negros. Should grow increasingly silent. Ficava incrivelmente em silêncio. Then go away from us. Depois apagava, dormia, né? The alarm clock would ring. O despertador tocava. Jessie would shoo us out. A Jess pedia pra gente ir embora. And the rest of the day was ours. E o resto do dia era nosso. Her fits passed after a time and she was in every other way her old self. Os ataques dela passaram depois de um tempo e ela voltou a ser a velha senhora de antes. Jeremy Finch. I told you you'd live to regret tearing up my Camillas. Eu disse que você viveria para se arrepender de ter destruído minhas Camilas. You regret it now? Você se arrepende agora? Don't you? Não é? I certainly do. Com certeza eu me arrependo. Thought you could kill my snow on the mountain. Você achou que mataria meu snow on the mountain? Snow on the mountain é um tipo de planta. Did you? Foi? Well, bem, Jesse says the top's growing back out. Eu digo, Jesse, que se você acertar só o topo, elas vão crescer de novo. Next time you know how to do it right. Da próxima vez você vai saber fazer direito. Won't you? Não é? You pull it up by the roots. Você vai arrancar as raízes. Won't you? Não é? I certainly will. Com certeza vou. Don't you mutter at me. Não resmungue pra mim, boy, garoto. You hold up your head and say yes, mom. Levante a cabeça e diga apenas, sim, senhora. Don't guess you feel like holding it up, though. Não acho que você queira ficar aqui. With your father's what he is. Foi ideia do seu pai. That'll do. Já é o suficiente. That's all. Você não precisa mais vir ler pra mim. Good day to you. Tenha um bom dia. It was over. Acabou. We bounded down the sidewalk on a sprint of sheer relief. Nós descemos a calçada correndo de alegria. Leaping and howling. Pulando e gritando. That spring was a good one. Aquela primavera foi boa. The days grew longer and gave us more playing time. Os dias eram mais longos e nós tínhamos mais tempo para brincar. Jem's mind was occupied mostly with the vital statistics every college football player in the nation. A mente do James estava mais ocupada com as estatísticas vitais das faculdades dos jogadores de futebol do país. I'm going down to Mr. Dubose for a while. Eu vou até a casa da senhora Dubose por um tempo. I won't be long. Não vou demorar. We had not seen Mr. Dubose for over a month. Nós não víamos a senhora Dubose por um mês. Nós ficamos sem ver a senhora Dubose por um mês.
She was never around the porch anymore when we passed. Ela não ficava mais na varanda quando nós passávamos. Who does she want? What does she want? O que ela queria? She's dead now, son. Ela está morta agora, filho. She died few minutes ago. Ela morreu em alguns minutos. Oh well. Ah, bem. Well, it's right. Ah, tá certo. She's not suffering anymore. Ela não mais está sofrendo. She was sick for a long time. Ela esteve doente por muito tempo, son. Didn't you know what her fits were? Você não sabia quais a causa dos ataques dela? Mr. Dubose was a morphine addict. A senhora Dubose era viciada em morfina. She took it as a painkiller for years. Ela tomava como sedativo por anos. Ela tomou como sedativo por anos. The doctor put her on it. O médico receitava. Should have spent the rest of her life on it and died without so much agony. Ela passaria o resto da vida tomando isso e morreu sem muita agonia. But she was too contrary. Mas ela era bem hostil. Sir, senhor. She said she was going to leave this world beholden to nothing and nobody. Ela disse que iria deixar esse mundo sem dever nada e ninguém. She said she meant to break herself of it before she died. Ela disse que tinha por intenção se separar disso antes de morrer. That's what she did. Foi isso que ela fez. She still disapproved heartily of my doings. Ela ainda desaprova profundamente as minhas ações. She said, I would probably spend the rest of my life bailing you out of jail. Ela disse que provavelmente eu passaria a vida toda te tirando da cadeia, pagando as suas fianças, no caso, né? She had Jesse fix you this box. Ela pediu para Jesse consertar essa caixa para você. Old hell devil. Old hell devil. Diaba velha, diaba velha. Why can't she leave me alone? Por que ela não me deixa em paz? I think that was her way of telling you. Eu acho que era a forma dela de dizer-lhe. Everything's alright now. Está tudo bem agora. James, everything's alright. Tá tudo bem, James. Tá tudo bem. You know, sabe? She was a great lady. Ela era uma senhora maravilhosa. A lady? Senhora? After all those things she said about you, a lady. Depois de tudo que ela disse a seu despeito, ela era uma senhora ainda. Ela era. She had her own views about things. Ela tinha a visão dela das coisas. A lot different from mine. Bem diferente da minha. Maybe, talvez. Son, filho, if you hadn't lost your head, I'd have made you go read to her. Filho, se você não tivesse perdido a cabeça, eu teria feito você ir ler para ela de qualquer forma. I wanted you to see what real courage is. Eu queria que você visse o que coragem de verdade significa. Instead of getting the idea that courage is man with a gun in his hand. Em vez de ter a ideia de que coragem é um homem carregando uma arma na mão. It's when you know you are licked before you began, but you began anyway, and you see it through no matter what. É quando você sabe que vai perder, mas mesmo assim começa. E você vai até o fim, não importa o que. You rarely win. Você raramente vence, but sometimes you do. Algumas vezes sim. Mr. Dubose won. A senhora Dubose venceu. All the 98 pounds of her
todos os 44 quilos dela. Em seus 44 quilos, né? According to her views, de acordo com a visão dela. She died beholden to nothing and nobody. Ela morreu sem dever nada e a ninguém. She was the bravest person I've ever knew. Ela era a pessoa mais valente que já conheci.